tudo jogando em mim, jogando em mim. Foi mal. Não faz o que dizer. Parando, acaba ali. Derrubei aqui. Ô, Jotinha, passa. Calma, mata ele agora, Jotinha. Pera, só vem pra coisa, Pérez. Tá, tá. Tem dois. Ele tá com o Pérez. O último tá. Dois que eu vi do time. Mata não. Tá bom, meu Deus. Entendeu? Eu tô tomando porta aí, Tim. Tem um. Deixa eu um. Tem mais um. Estão comigo. Meu Deus. É dois aqui. Vamos, sede, não, vamos. Passa a cal, pai. Um minuto, os dois? É. Tem capa nenhum. Lá no pé. Quebrou. Ele toma. Mesmo jogando em casa, que é geral aí, velho. Joga um só. Tem que um. Tem capa aqui, Capim? Aí, ó. Um quinto, um foi quitado lá. Tem que dois. Caralho! Boa, os dois tá aqui, Tá muito merda, aqui dentro, não sei. Vem que eu.